Peraí, se 9 dos 10 carros mais vendidos no Brasil saem de fábrica com uma bateria Moura, todo carro que aparece na TV é Moura? O carro do comercial? Tem Moura. Da novela? Moura? Daquelas perseguições? Moura. Moura. Até nos filmes de terror? 9 entre 10, lembra? Essa aí não é Moura. Moura, a bateria das montadoras é a melhor escolha pra você. Moura é Moura.